criado para destacar ainda mais os diversos projetos apresentados na Morar Mais por Menos 2015, a premiação na noite de gala prestigiou os melhores projetos dessa terceira edição realizada na capital sul-mato-grossense. Bom, tivemos uma festa linda, conseguimos colocar e vamos pôr para o público um trabalho de longos meses que nós vemos trabalhando, viemos colocando esforços e colocando muito suor, muita dedicação, e hoje é a consagração desse trabalho. Então essa festa aqui são para os arquitetos, são para os profissionais, são para todos os fornecedores. Vem para descontrair realmente, ver que ficou tudo muito bonito e que no final realmente tudo dá certo. Foram meses pensando em cada detalhe, desde a escolha dos espaços e a decoração ideal para incorporar todos os conceitos de sustentabilidade e criatividade que a mostra tem como objetivo trazer ao público. Assim, a nossa mostra, ela tem uma ideia, uma concepção de mostrar para as pessoas que ela pode fazer na casa dela algo que é contemporâneo, algo que é atual, algo que um arquiteto faria. O poder aquisitivo não precisa ser altíssimo para você fazer algo legal na sua casa. Então você pode usar as ideias que a gente mostra aqui, você pode visualizar e falar, olha que legal, faria na minha casa algo parecido. A gente pegou muita coisa reciclada. A ideia é colocar isso para a sociedade como um negócio acessível, que ela pode ter na residência dela sempre tranquilamente, assim. Economizar, reciclar, essa que é a ideia, acho que é o futuro mesmo. É isso daí, é essa linha. Morar Mais por Menos também destaca a importância que um bom projeto pode proporcionar à casa, transformando o ambiente sem uso em um local de confraternização. A gente tinha que adequar o espaço, que é totalmente torto, não tem nenhuma parede no esquadro, então a gente tinha que adaptar tudo isso e trazer, não fugir do que a casa mostra, que a casa ela tem um estilo peculiar, então nós tínhamos que manter esse estilo para não ficar totalmente jogado, um ambiente jogado no meio disso tudo. Então nós tivemos que trazer rústico, que a gente gosta de trabalhar, com o aspecto total da casa. Então nós trabalhamos, nós mantivemos os azulejos, trouxemos madeira e trabalhamos tecido, cores dentro da própria madeira para trazer esse aconchego. Durante o processo de criação, sempre surgem as surpresas. E para as arquitetas do Espaço Tec Belas Artes, a surpresa foi positiva. Ah, foi muito legal, assim, que de repente você vê que a natureza está aí, né? Entre dois muros. E ela está viva, ela quer continuar, a folhagem dela continua para cima. Então a gente quis aproveitar e explorar muito isso. Tudo partiu daí, a obra da natureza. E o resultado da dedicação vem em forma de prêmio para elas, que ganharam a premiação máxima da noite e agora vão participar da mostra em Milão. Tivemos as premiações dentro das categorias. E ao chegar aqui, eu tive gratas surpresas. E daí veio o prêmio Morar Mais Nacional. Basicamente pelo que me surpreendeu, não necessariamente pelos conceitos. Porém, como houve uma fidelidade, uma unanimidade no entendimento da mostra Morar Mais, voltando, que são os conceitos que fazem o Morar Mais diferente das demais mostras, me surpreendi com o olhar que as arquitetas tiveram com os cegos, na hora que foi apresentado todo um projeto, que tudo pode ser entendido em braille. Eu achei de um cuidado muito especial na hora de uma construção, uma demolição de alguma parede, ter sido encontrado uma árvore. Eu acho que aquilo virou uma obra de arte da natureza, que foi um dos ambientes que eu também escolhi. E o jardim da casa que me surpreendeu, porque eu visitei a casa no início. E o jardim era apenas lindo pela localização, mas ele não integrava. E Morar Mais também tem essa proposta de fazer a integração, fazer com que o visitante venha, sente, compre. E para comprar você tem que sentir. Então, e o jardim do Morar Mais costurou todos os nossos projetos, todos os nossos pilares, todos os nossos objetivos.
Mas a tarefa não foi fácil para os jurados, que tiveram que escolher entre mais de 40 projetos, pois todos os participantes esbanjaram criatividade e bom gosto. Essa noite, nós premiamos 6 ambientes que foram julgados por jornalistas de Mato Grosso do Sul. Esse prêmio ele foi coordenado pelo Ângelo Arruda, tá? E esses jornalistas julgaram os conceitos da mostra. Então toda a análise em todos os ambientes foram em cima dos conceitos da mostra. Inclusão social, sustentabilidade, brasilidade, vendas, customização. Então cada jornalista veio com um questionário no ambiente e deu uma nota de 0 a 10 para cada quesito. E aí a averiguação aconteceu durante o dia, resultando no final do dia o nome de cada vencedor. E hoje nós premiamos esses espaços, esses arquitetos. Foi uma surpresa, a gente ficou bastante ansioso. E também o Rio de Janeiro julga 3 espaços. O Prêmio Nacional Morar Mais, que por coincidência também deu duplicidade de ambiente. E foi uma noite muito feliz, está sendo uma noite muito importante, que é realmente o resultado de um grande trabalho de 70 profissionais, de quase 100 empresas, de muitos patrocinadores, quer dizer, é um evento feito com muitas mãos, né? Que sem o resultado de todos, sem o trabalho de todos juntos, não se consegue fazer um evento desse tamanho. Para Mato Grosso do Sul é muito importante a gente poder também estar participando do Morar Mais em Campo Grande. E agora a casa está aberta ao público, que pode vir conhecer essa transformação que o Morar Mais por Menos 2015 realizou. A mostra está muito interessante, com muitas novidades, ambientes sensacionais que foram muito bem preparados. Os arquitetos, designers estão de parabéns, só elogios.